Bom dia, Luizinha. Senhor Camilo, o que é que está a fazer aqui? Eu? Nada que eu estou a tomar banho, saia imediatamente. Vejo, mas não vejo nada que eu não tenha visto. Felizmente que meu ainda não viu nada. O quê? Para ele não veio de especial? Já não bastava andar sempre a ouvir atrás das portas e agora é isto. Mas porquê que eu me esqueci de fechar a porta? Lá por isso. O que é que está a fazer? Abra a porta imediatamente, ouviu? Abra a porta, fecha a porta, abra a porta. Oh, Luizinha, pelo amor de Deus, filha. Eu fui-te ver a minha mulher a tomar banho e só tipo de imagem era uma desgraça. Queres pegar as costas? Esteja quieto. Espera, como está? Nada, largue isso. Largue isso. Eu costumo estou a ficar sem espuma. Se queres um bocadinho da minha, vê lá, filha. Ah, esteja quieto. Vai fazer a barba para a cozinha. Oh, filha, não te fiz a barba na cozinha. E tu ganhaste comigo. Porque estávamos a comer. Vá-se embora, pressa. Vá, Espera lá, filha. Estás a gritar, não há necessidade de estar a gritar. Sei que é que estás a gritar. Oh, coisa. E olha lá uma coisa que eu estou a dizer. Espera lá, tem calma. Eu não ando a ouvir atrás das portas, ouviste? Olha lá, Paulinho. Isso. Eu não percebo a irritação da tua mulher. Mas desde que cheguei a Lisboa, só vejo mulheres nuas. Nunca ouviste falar em privacidade. Ainda ontem entraste para o nosso quarto adentro. Então o que é que isso tem? Vocês não estavam a fazer nada? Como é que tu sabes que nós não estávamos a fazer nada, pai? Espreitei pela fechadura da porta. Vocês julgam que eu sou mal educado, ok? Ah, mas fica descansado, meu filho. Fica descansado, que é a última vez que eu fico aqui. Assim que encontrar uma casa que possa pagar, pronto. Ele já, o caminhinho, ele vai. Olha, tive ali o jornal, que tu vais ver. Aqui, deixa-me ver se é nesta página que eu tive ali. Não, é nesta. É nesta, está aqui. Olha aqui já. Habitação luxuosa. Luxuosa não é. deixa ver. Cá está. Olha esta. Ouve só. Último andar luxuoso no Estoril. 1000 euros. Não achas muito alto, pai? Alto. Com um preço destes, deve ter elevador, com certeza. olha aqui esta. Olha só esta. Esplêndida casa com lareira, quarto espaçoso e cama d'água. Cama d'água. É giro, uma cama d'água é muito giro. Se lhe puseres uma torneirinha, escusas-te levantar à meia-noite para ir beber água. Não podes pagar isso. Não pai. Posso, não, não pode. Posso agora, mas vais ver. Quando eu receber a herança da tua mãezinha, vais ver. Posso, não posso. Mãezinha? Sim, da tua mãezinha. Sabes que ela governava-se muito bem. Uhum. É verdade. Uma coisa curiosa, lembro-me como se fosse hoje. Ela estava sempre a chamar-me. Camilo, tu és o meu Pavarotti, canta para mim. E eu punha-me à janela a cantar para ela. Oh, sole mio, oh, mio sole. Mas uma coisa curiosa, quando eu cantava isto, chovia sempre. Ela até dizia que eu era melhor que o Pavarotti. Ah, sim? Melhor que o Pavarotti? Sim, melhor que o Pavarotti. Bem, mas só com uma diferença. É que eu cantava de borla. E o cachete do Pavarotti... Bem, mas agora chegou. Agora chegou a altura da tua mãezinha me pagar todas as necessidades básicas da minha vida. Tais como jogo, mulheres boas e bebidas. Você fala como se fosse tudo para si. Ela tinha um filho. Os abutres já começam a rondar. Olha lá, Paulinho, olha lá ver se gosta aqui desta aqui. Em Sintra, espetacular quinta. Com um luxuoso palacete Victorian style. Style, pai. Victorian style. Style? Style. Mas o que é que isto quer dizer? É inglês. E quer dizer que não pode pagar. Não posso pagar. Não posso pagar agora. Mas, à segunda-feira, vamos todos a Lourosa ao notário, abrimos o testamento e logo a seguir vou direitinho ao banco. E às 4 horas da tarde, está o camelinho, já está cheio de pina colada. Pina colada? Opa, ninguém conhece pina colada na Lourosa. Ninguém conhece o quê? Ninguém conhece o quê? Olha só, meu filho. Olha só para isto, hein? Uhum. Pinha colada, atacá, é tão gostosa, tchá, tchá, tchá. Vão conhecer pinha colada na Lourosa. Tchá, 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 pinha colada, tchá, tchá, é tão gostosa, tchá, tchá. Vão conhecer pinha colada na Lourosa. Entre. Oh, senhor Camilo, uma hora triste, não é? Uma hora triste? Uma hora triste, não sei porquê. Eu acho que quando se vem receber uma herança, é uma hora alegre. Olá, Paulo. Olá, Dr. Pessanha, como está? Os meus sentimentos. Porquê? Aconteceu... Ah, claro, desculpe. Muito obrigado. Apresento-lhe a minha mulher, a Luísa. Para si também, minha senhora. A morte é o que nós temos de mais certo, não é? É verdade. Mais cedo ou mais tarde. Mais tarde não, filha, senão o banco ainda fecha. Ah, é verdade, vamos a isto. Sentem-se. Senhor Camilo, pode sentar aí. Faz favor, pode sentar aí. Paulo, para ali.
senhora arquiteta. Últimas disposições testamentárias de Angélica Antunes Gouveia. É como esperar pela chá do Totoluto. Muito rápido. Forças, doutor, força nisso. A 14 de agosto de 2001, compareceu perante mim Amar Monteiro Peçanha, notário na Lourosa, e na presença de... Oh, senhor doutor, isso é blá, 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 isso não interessa, vamos à frente, passa à frente, à frente. Como queira, como queira. Blá, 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 blá. Desculpa, mas o blá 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 não consta do testamento, é? Ah, bem, é só para apressar as coisas. Eu vi que os senhores estavam muito ansiosos quanto ao... O papel, o papel. Até trouxe a mala e tudo. Precisamente, precisamente. Blá blá... Ah, perdão, perdão, perdão. A minha nora Luísa, que me roubou o meu filho de forma tão astuciosa... Não promete lá muito. Deixo a soma de 2000 contos por cada visita que ela me fez nos últimos 5 anos. Portanto, não recebo nada. Ao meu filho Paulo... que sempre o considerei uma lástima e um ingrato sem coração. Eu preferi o blá, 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 blá. Deixo o que a lei determina. Ah, olha, contei... Oh, doutor, desculpe lá, contei isso. Eu ainda posso ter sorte. Já vai saber. Ao meu esposo... Desculpe, senhor doutor. Diga, diga. Nós estivemos no funeral. Não conta como visita? Penso que não. Ao meu esposo Camilo... Agora, agora, agora. Que durante os últimos 40 anos do nosso casamento nunca se poupou esforços. Vocês para... estão a ver? Estão a ver? Uma mulher compreensiva. Para esbanjar rios de dinheiro numa vida de preguiça e na perseguição de mulheres. Muito compreensiva. Mal, mal, mal. Já sinto a herança a tremer. Deixo o que resta. Ou seja, uma dívida de 5 mil escudos na mercearia do Sr. Valentim. Uma dívida. Mas onde é que foi para o dia dela? Acabou-se, se assim posso resumir. Durante a vida dela, a Angélica fez donativos muito avultados. Donativo? Mas a quem? A Academia de Música Dolorosa. Ela sempre gostou muito de nós. Obrigado. Vingança. Vingança além de túmulo. Ai, era aqui que eu tencionava trazer o dinheiro. Oh, pai, mas tu pelo menos ainda ganhaste uma dívida. Nós é que não tivemos direito a nada. Agora é que os papagaios da Lourosa vão ter partituras de ópera para o resto da vida. E a mim nem uma nota muito curta. Tenha calma. O dinheiro não é tudo. Ai, meu Deus. Não é possível. O que é que foi? Agora é que ele não vai poder comprar a casa. Não pode ser. Temos que o gramar até ao fim. Mas nós assim nunca mais nos vamos ver livre dele. Ah, pois não. Olha, até que enfim que tivemos uma boa notícia. Não perguei olho toda a noite só a pensar no teu pai. E tu também não ajudaste. Então, querida, com aquela inquietação toda eu pensei que tu me tivesse a dar um sinal. Eu não dou sinais. Eu quando quero digo. De qualquer maneira foi boa na mesma. Mas isto não pode continuar assim. Pronto, está bem, querida. Eu para a próxima candidato-me proscrito, é isso? Estou a falar do teu pai. É bom que ele arranje outro sítio onde ficar. E de preferência bem longe daqui. Mas ele não tem dinheiro, Luís. Ele já estourou o pouco que tinha. Que arranje um emprego. Ah, sim, olha, tens muita graça. Isso vai ser muito fácil. 70 anos, sem qualquer experiência. Chato, atrevido. Oh, Luís, o que é que tu queres? Não houve uma vaga no teu emprego? Sim, para segurança noturna. Ele não ia nisso. Ah, e além disso, eu não o quero ali no meu escritório, não o quero. Se ele trabalhasse à noite, nós assim ficávamos sozinhos, sem ninguém estar a escutar atrás das portas. Ora, Luísa, ele não se põe a escutar atrás das portas, Luísa. Combinão? Esta noite grande farra. Afinal, tinhas razão, Luísa. Mas sabe, Luizinha, que eu hoje sinto muito melhor. De longe, muito melhor. Tu tinhas razão naquilo que disseste. Não interessa, o dinheiro não interessa assim muito. O que interessa é, de facto, ter um bom teto e uns filhos amorosos, assim como vocês. Pois é, pai, mas tu não podes viver sem dinheiro, pai. É. Tu tens que arranjar um emprego. Ah, há uma vaga na empresa do Paulo. Exatamente. Uma empresa internacional de publicidade, pai. Ah, isso parece bom. Internacional. Uhum. Miúdas boas nos computadores. Congresso do estrangeiro. Almoços de negócios nas Caraíbas. Pai, o emprego é de segurança noturna. Miúdas boas onas.
O que é que tu disseste? Um homem que fica de segurança à empresa à noite. Pois, e que pode apanhar uma boa castada na tola, não é? Não é nada disso. Eu não me fiz entender. É uma espécie, como é que eu ia dizer? Não dizes nada mais nada, não digas mais. O que tu queres é que me dê uma facada. O que tu queres, meu filho, é ver-te livre de mim, não é? Ah, mas não. Não é nada disso. Hoje não é fácil arranjar emprego. Pois fico sabendo que há milhares de desempregados. E muito mais novos que o senhor. Ah, disparate, minha filha, disparate. Olha, minha filha, sabe o que é que eu vou fazer? Vou ver os anúncios, faço uns telefonemas, vendo o meu peixe, e vocês vão ver que ainda arranjo muito melhor que isso. Olha uma coisa, você não fala nisso, não, viu? Sou Palermo, sou ranhoso incompetente. Se eu alguma vez ia trabalhar para uns imbecis como vocês, nem penso, homem, nem penso, homem. Vai dar uma curva. Oh, pai, que emprego era esse? Serviço diplomático. Serviço diplomático? Mas para isso é preciso estudos. O Ministério dos Negócios Estrangeiros ainda não dá emprego a pessoas sem formação. Olha lá, menina, fica sabendo que eu sou membro da Casa da Cultura da Lourosa. Isso há de fazer cá uma diferença, pai, mas que diferença. Espera lá. Foste tu que marcaste este anúncio? Pois é. E por acaso não achas que estás a voar assim um bocadinho alto demais, não? Piloto da TAP? Ele não está bom da cabeça. No outro dia foi ao Casino de Estoril fazer um teste para o bailado, vê lá tu. Não digas, e não o contrataram? Olha, faltou pouco, meu filho. Muito pouco. Só diga que se eu fosse uma miúda gira, assim com as pernas boas zonas e com tudo no sítio, esta hora já tinha emprego. Há uma semana que você anda nisto. Quantas vezes é que foi uma entrevista? Queres um número redondo? Sim. Um número redondo. Olha, minha filha. Zero. Foi o que eu pensei. Pois fica sabendo, meus filhos, que eu ainda vou ser um bom gestor de empresas. É verdade. Tem que ter uma confiança, que é uma coisa impressionante. Olha lá, Paulo. Sim. O lugar para a segurança do outono ainda está vago. Está. Infelizmente está, pai. É muito importante causar boa impressão nesta entrevista, hein? Tem a roupa interior lavada? Oh, isto é para um segurança noturno. Não vou fazer striptease. Despenteou-se ao menos? Veja lá, eu vinquei-lhe bem as calças, agora não os amarrote. Falo, estás a ouvir? Já não posso ir dentro do carro. Tenho que ir em cima do tejadilho para não amarrotar as calças. Tenho todo esticadinho ali. E vê lá se é simpático para o senhor Fackmüller, pai. Vaca quê? Vaca Müller? Fackmüller é o nosso diretor de recursos humanos. É um tipo muito importante, pai. Oh, filho, mas isso é um nome nazi. Luísa, eu não sei se isto é boa ideia. Olha lá, Paulo, eu levo a cheia. Não, Adolf Klaus Fackmüller é chinês, pai. Olha, e por uma vez na sua vida, veja se não é grosseiro. Oh, Luísa, eu não sou grosseiro, nunca fui, nunca hei de ser, ouviste? Bem, a miúda é parva. Pai. Para onde? Vai, Vamos lá. E aquele sabe que tu és meu pai, é tipo que lhe dizem. Por isso pensa naquilo que nós combinamos. Está bem, pronto, combinado. Quer dizer, não lhe posso chamar nem nazi, nem falar na Segunda Guerra Mundial. Só lhe posso chamar Bosch. Não, uma coisa nem outra, pai. Não, uma coisa nem outra. Vê lá. Tu não começa. Tá não começo. Está bem, pronto. Combinadíssimo. Nem nazi, nem Bosch, na Segunda Guerra Mundial, nada. Ah, mas posso dizer que eles lá na Alemanha têm umas boas salsichas e umas boas cervejolas, isso posso. Sim. Ah, mas lembra-te uma coisa, sim. Não podes falar de futebol, hein? Está bem, futebol? Não. Combinado. Ok, então vamos embora. Entre. Fala alemão. Interessante. Fala outras línguas? Inglês? Francês? Não. Quer dizer, só pedi esta palavra fictício. Que é como quem diz. Vão-se lixar. Eu aprendi esta fala com uma claque alemã no último europeu de futebol. Queira sentar, Sr. Camilo. Tem a experiência de segurança noturno? Só de vida noturna, sem segurança. Tenho a impressão que me espalhei agora. Então, por que se candidata? Bem, senhor Vacamula, sabe? É que de repente eu senti assim uma espécie de vocação.
Que é como quem diz, vocação com a rapixinha por baixo do cedo. Está a cumprir, não está, seu vacabula? Já. Quando esteve ativo pela última vez? Bem, sabe, a vocação é grande. A memória é que já não me acompanha. Já, mas lembra-se quanto tempo ficou no seu último trabalho? Ah, já. 40 anos. Foram 40 anos de casamento, já. Mas, senhor Camilo, casamento não é trabalho. Não é. Foi porque não conhecia a minha mulher. A minha mulher foi uma carga de trabalho. Só dava ordens. Camilo, para aqui. Camilo, para ali. Camilo, faz assim. Camilo, faz assado. Até parecia um oficial nazi. O senhor tem uma grande vantagem. Sim. Tem praticamente tudo contra o senhor. Ah, é. Pois, fixamente, quando eu fui tropa, eu aprendi a guiar todos os tanques de guerra. Senhor Camilo, os seguranças noturnos não necessitam de andar de tanque de guerra. Ah, não necessitam andar de tanque de guerra, mas antes andassem. Sabe porquê? Quando foi a Segunda Guerra Mundial, vocês não tinham invadido o meu mundo. O senhor não é aquilo que procuramos. Ah, não. Eu logo vi. Vocês ainda estão ressabiados. Não é verdade. Nada temos contra os portugueses. Foram até vocês. Então, tudo bem? Não. Vocês não sabem perder, homem. Vocês foram eliminados por nós no último Mundial de 86. 1-0. 1-0. Bem, já para não falar nos 3-0, no último europeu. Aí é que está. E sabe uma coisa, seu Paco Muda? As vossas salsichas só fazem gases. Você não é uma vaca mula. Você sabe o que você é? Um Schwein. Que é com quem diz? Porco. Onde é que sai? Onde é que sai deste bunker? Eu já estou aqui. Onde é que sai deste bunker? Ele parece não ter o perfil adequado. E logo agora tinha a oportunidade de um emprego a sério. Ora, Luís, ele até se esforçou. Não gritou Heil Hitler? Parece que tem qualquer coisa contra os alemães. Vocês falam de mim como se eu não estivesse aqui. E a partir de amanhã não vai estar com certeza absoluta. Ah, vou estar. Mas o que é que tu queres dizer com isso? Vai fazer as malas e partir. Partir? Mas para onde? Lourosa. Lourosa? Mas o que é que eu vou fazer para Lourosa? Lá não há vida noturna? Amanhã, Lourosa. Já percebi. Sou um velho inútil, um indesejado, um chato. Exatamente. Tirou-me as palavras da boca. Olha lá, Paulo, olha lá, meu filho. Sim. Paulinho, uma coisa que eu te vou dizer. Tu não vais fazer isso ao teu velho pai. Não vais para na rua, pois não? Vai sim. Como é que fizeste isso? Nem mexeste a boca. Oh, Luísa, por favor, Luísa, eu queria... Amanhã! Pai, ela tem razão, pai. Dolorosa, não é? Eu só de pensar nisso eu fico com os nervos em franja. Toma um calmante que isso passa. É precisamente isso que eu vou fazer, vou tomar um calmante. Tome lá um euro, que é para pagar o calmante. E podem ficar com o troco, não me interessa. Gente desalmada. Bruxa sem coração, tu és. Ora bem, vamos tomar um vizinho. Onde é que ela pôs estas coisas? Deixa eu ver aqui. Ah, está aqui. É isto, mas como é que se abre esta geringonça agora? Isto agora é que é um bocado complicado. Estes frascos modernos, é um tanto de estampas. As estampas é um problema. Deixa eu ver aqui uma coisa. Olha. Agora. Agora aqui é tudo para dentro da sanita, não é? E agora que é que eu vou agora? Olha, como deixa-me ver. Ai, Jesus. Dois. Olha, foi tudo lá para baixo, pois com certeza. Deixa-me ver agora. Ai, espera lá. Ainda caiu o pio para aqui. O que é que isto é? Achas que fizemos bem, Luísa? Ele odeia a Lourosa. Nós nunca mais o vamos ver. Podemos visitá-lo sempre que quisermos. Pois é, isso mesmo que eu estou a dizer. Nunca mais o vemos.
minha nora, meu filhote, eu vou-me deitar. Eu sei que não sou desejado nesta casa. Que tal uma torreguinha? Por acaso vinha a calhar. E um chazinho? Também para acompanhar a torradinha. Deixem-se estar, não se incomodem. Eu não fico cá por muito mais tempo. Paulo? Os calmantes. Comprei-os e o frasco está vazio. Quem é que tomou os calmantes? Espera, espera. Luísa, o meu pai disse... Eu não fico cá muito mais tempo. Meu Deus. O que é que nós vamos fazer, Luísa? Não o deixes dormir. Mantenha-o acordado. Eu vou ligar para o 112. Oh, pai! Pai, acorda! Pai! Dois. Está lá. Eu queria uma ambulância. Onde? Aqui onde é que havia de ser? Vá lá, pai. Anda, pai. Eu estou a dormir por dentro, meu filho. Não podes dormir, pai. Não podes dormir. Vá, continua a andar. Vá. Não podes dormir. Paulo, tenho calma, filho. Não tenho, pai. Não podes dormir. Tu não podes dormir, pai. Mas não posso dormir porquê, pá? Porque sim, pai. Porque sim, pá. Pai, acorda. Acorda. Não tenho nada. Tenta agora. Oh, Luísa. Luísa, ele está a ter um ataque. Olha para isto. Ele está a ter um ataque. Chega aqui. Ele já vem aí. Mete-lhe os dedos pela garganta dentro. Não, nunca cá dentro. Eu não vou sair desta casa, juro que sabe. Oh, pai, não digas isso, não tens que sair desta casa, pai, não tens. A culpa é minha, eu fui tão antipática consigo. Ele tomou os calmantes todos por minha causa. Tomei os calmantes. Ai, que eu vou morrer. Ai, que eu... Luísa, não é nada culpa tua, não é, Luísa. Café, eu vou fazer café forte. Vai. Um passinho, pá. Um passinho, para trás. Não posso. Fiz café instantâneo, não havia tempo para outro. Eu estou a ver as portas do paraíso. Angélica, minha Angélica, eu já vou indo, já vou a caminho. Aqui ninguém gosta de mim, minha Angélica. Gosta sim. Vai ter um pequeno almoço na cama todos os dias. Angélica, espera aí um bocadinho, minha filha, espera lá. O que é que tu disseste? Pequeno almoço na cama. Pequeno almoço na cama? Sim. Com cheio de torradas? Sim. Ovos com fiambre? Sim. E sumo de laranja natural? Sim, pode ficar cá o tempo que quiser. É? Juram? Juramos. Angélica, fecha as portas que ainda cá fico. Olha, meus filhos, eu já me sinto melhor. Eu vou dormir, vou-me deitar. Oh, pai, é melhor não. Tens de ter cuidado, pai. Não, eu tenho cuidado. Tenham vocês cuidado. Vocês é que têm de ter cuidado. Mas tenham calma. Veja lá. Tenham calma. Agora, por calma. Vocês têm que comprar mais calmantes, porque eu deixei cair os calmantes todos dentro da sanita. Ah, mas eu pago. Fica descansado, desculpa. Eu vou para a cama, vou descansar que eu já estou bom. Já estou melhor. Eu mato! Eu vou matá-lo! Calma, Luísa. Eu vou matá-lo, Paulo! Oh, Luísa, foi um engano, pronto, foi um engano. Já está, pronto. Que lhe caiu que nem ginjas, o cínico. Portas do paraíso. Luísa, olha a porta da cama. Sumo de laranja natural. Ovos com fiambre. Mas acalma. Não, Paulo, foi um engano. Luísa, foi um engano, calma. Foi daqui que chamaram uma ambulância. E foi, mas olha, eu vou explicar. Não está a perceber isto, eu fui assim. Trata-se de uma overdose, não é verdade? É. O doente é o Sr. Camilo Gouveia. Também certo? É verdade, mas é que não está a perceber aqui não uma é que coisa. Não há tempo a perder, temos que lhe fazer uma lavagem ao estômago. Não, mas deixe-me explicar, houve aqui um lamentável... Estes senhores sabem o que é que estão a fazer. Ah, bom. O doente está ali naquele quarto. Eu indico-lhes o caminho. Obrigado. Oh, Luísa, não achas que lhes devíamos dizer que isto é um engano? Larga-me!
Mas cagando assim, não é? Vocês não querem acabar nada, não querem acabar nada.